Valentina e hoje eu vou gravar um vídeo de live para passar um tempo nessa quarentena. Roda a vinheta. Vídeo. Muito. Estudar. Olha. Mexer. Olha. Mexer. Cadê eu? Acho que não. Mexe. Calma. Não dá. A gente vai ficar muito mais. Isso aqui. Isso aqui passa. Fico. Muda. Brincar? Ai não, vai tá mudando. Acho que não tá com fome. É muito massa que a minha dragão ficou. Ficou com a slime maravilhosa. Inscreva no canal e dê like. Inscreva no canal. Eu Valentina Vlogs. Amo vocês. Beijo. Chuva de like.